Fala galera, beleza? Sejam bem-vindos ao canal Itech, o seu canal de tecnologia. Sou Robson Costa. Fim de uma era. De acordo com a Microsoft, a loja online do Xbox 360 será encerrada em 29 de julho de 2024, o que significa que os jogos e DLCs não estarão mais disponíveis para compra no console. Além disso, a gigante The Redmond também confirmou que o aplicativo de cinema e TV também será descontinuado e não será mais possível usar o console como uma estação de entretenimento. No entanto, a Microsoft garantiu que os serviços online continuarão funcionando normalmente, desde que os desenvolvedores continue a oferecer suporte ao modo online em seus jogos, além de baixar o conteúdo de sua biblioteca. Lembrando que os modelos atuais dependem totalmente dessas lojas para funcionar. É o caso do Xbox Series S, que não dispõe de um drive óptico e só pode fazer uso de games no formato digital, deixando esse canal como única alternativa para comprar jogos. E se tratando de Brasil, tirar essa opção dos jogadores é um tremendo prejuízo, visto que o mercado hoje é praticamente de conteúdos digitais. Mais informações nos links da descrição na página da Microsoft Brasil. Obrigado por assistir até aqui. Deixa aquele like para fortalecer o canal, inscreva-se, ative o sininho, comente e compartilhe com seus amigos. Deus abençoe a todos, valeu e fui!